grande apresentação desta altura para quem me engana, mas a situação é sempre uma dúvida. Oxe, bendito, tá chegando agora, bendito. Thank you.
É, um monte de bagagem velha. Uma mudança? Quase isso, quase isso. Todo mês essa cerimônia, que é idosa, né? Ah, sei. É, aí sobra pra mim, rapazinho novo aqui, né? É o quê? Tia, é? É, tia, é. Vale a pena. A idosa vale a pena, hein, tipo, não. É, só falta um brinquedo desse aqui, né? Corra! Ah, é? Brigadu! Valeu! E ano que vem tem mais, né? Tem, sim. Ano que vem eu modernizo meu drone. Pronto. Thank you.
dízimo, meu Deus, tu vai ter nunca. Tu vai ter nunca, meu Deus, o dízimo, tu é incompetente. Tu é incompetente, tu não vai ver o dízimo nunca, meu Deus do céu. Nossa, diz a tua igreja, me exalte.
Que hora, rapaz! Resumo, o que é que interessa? Daqui a pouco, 6 horas, eu passo com tudo colado, eu lhe garanto. Daqui a pouco, isso aqui, fica isso aqui. Aguarde! 6 horas eu volto, tudo colado, eu lhe garanto. Aguenta aí, 6 horas. Já, já o brinquedo se cola, relaxe. A prova tá aqui, o mês passado. Relaxe. Aguenta mais 2 horinhas aí. Yes, comandante.
Corno! Olá. Delícia! É. Amo pagar esse preço! Faça sucesso na net! Lógico, a net me paga! Pra que eu tenho net? A net me paga! Sua moto é igual a pneu furado, só dá pra dar despesa, dá não! Fura os bolsos da gente, dá não! Sua moto é muito cara! É o posto manteiga! É o posto manteiga! A conhecer isso nos aviões? Posto manteiga? Ah, então. É.